Mas como é que eles nos acharam aqui? Ah, eles estão há semanas na minha cola. Achei que tinha despistado. E o que você fez para irritar o pessoal? Ah, uma história meio longa. Esse pessoal não vai muito com a sua cara, né? Menos papo, mais tiro. Depressa, Sully. Isso aí, Sully! Ah, quase vai abrir.